É o plus a mais aí do Nanuque. Posso subir aí? Chega na frente, vai uma bolsa na frente assim, vai uma coisa assim. Assim, ó. O que ele fez pra ele? Fazendo assim, ó. Inventa aí. Aí a legenda, vagabundos, você tá pela mãe. Hã? Tem temporizador. Pra quê? Mas não dá pra ficar no chão, não? Dá? Dá não, tá suando. Você escorar, né? Tá arranhado essa porra aqui. 3 segundos. Ah, tem moleque aqui.
VASP. O som tá bom. Ela não tá subindo o carro não. Acho que ele engancha, né? Que quebra. É tampado lá também. Esse bucket. Eu vou estar rasgando. A luva pra aguentar tem que ser das luvas boas. Não, tá novinho, tá na hora agora. Eu tô ouvindo, bora ver aqui. Provavelmente, ele com certeza deve ter tirado o motor. Tá louco. Olha os sensores ali, ó. Eu não sei se é, mas é de pressão e de temperatura. Né? Baixa o caminho aqui. Não vai atrapalhar, não. Baixa ali do... Aqui, ó. Eu vou ficar mostrando o VASP. Olha a minha luva aí. Pega o novo VASP. Aí, tá vendo? Olha lá. O negócio vai ficar da montanha lá. Passeio é baixinho. É, fica lá. Nanuque é pra cá? Chega pra cá, Nanuque, hein? Você tá indo pra lá. Ou não? Deixa eu ver aqui. O cara que abandonou isso aqui, pegar as peças dele. Ah, esse aqui é um caminho. Ah, vai para o porto? Não vai para o porto. Acho que é isso mesmo. Você tá onde mesmo? Vai, acabou de cair. Tá dando papo. Bora. Tá num parado aí. Peraí, vem. Aqui, puxa aí. Tá. Beleza? Você acertou com o pessoal da recepção ali, as fotos que você tirou aí? Aí vocês tiraram umas 30 e falaram, eu tirei só 10, toma 10 aqui. Tem ponte pra Nanuque aqui? Por aqui por dentro, dá pra passar? Por aqui por dentro dá pra chegar no Nanuque? Ah, por aqui? É. Eu não sei, cara. A gente tá vindo de São Paulo e tal, aí a gente tem que focar pela BR. Aí como eu vi o avião ali, na ida eu tinha visto, aí eu manobrei, aí dei a volta e falei, Beleza. Tem que ir por lá logo. É por lá logo. É mais certo. boa viagem.